Tá fácil, gente. Tá super fácil acordar. A gente tá no caminho, entendeu? Tempo nubladão para fazer o Vale do Paty. A gente dormiu no início da trilha do Vale do Paty, né? Todo mundo larga o carro aqui para iniciar a subida. Dica, ó. Sabe aquele momento que você sente falta até do sopão quentinho do colégio? Podia estar no Netflix, comendo pipoca doce. Ai, tomando um banho quente. Essa mirante dá mais o quê? Umas 2 horas? É, umas 2 horas. Beleza. Dica da malandragem. Você fala que vai parar para fazer um xixi ou que vai parar para tirar uma foto. Daí ele, apressado, fala: ah, posso ir indo? Você fala: pode. Daí ele vai e leva as coisas, cara. E quando você vê, você tá com um pouquinho, cara. Você se deu bem, entendeu? Pega essa, mulherada. Fala que vai parar pra fazer o xixizinho, tirar uma foto, que ele se apressa e leva tudo. Faço o que o Vida de Kombi faz. Azedo. Cara, o cuscuz tá azedo. A gente só tem bolacha de abissal e uma sardinha e 2 ovos. Olha. Pra voltar, quantos quilômetros? Agora, 10. 6 que a gente veio e mais 4 que a gente andou agora. Parabéns, parabéns. Não faça igual a gente. Sempre verifico sua merda do seu cuscuz. Logo, eu vou morrer de fome, cara. Eu vou morrer de fome. Não. Vamos voltar já. Não, e falando sério. Não precisa de guia para fazer Vale do Paty. Fabi é a favor do guia. Não. Por que, Fabi? Tu é a favor do guia? Eu não sou a favor do guia. Você acabou de defender o guia, cara. O guia é uma opção para muitas pessoas que não têm habilidade na trilha, não tem o discernimento de encontrar a trilha certa, tem dificuldade de carregar mochila, não sabe usar um GPS. Uma trilha fácil dessa? Se eu não tivesse aqui, já tinha te perdido 3 vezes. Que perdido, garoto? Já tinha te perdido 3 vezes. Ai, pronto. Ó, a trilha é absurdamente marcada, cara. Não tem como. Só se a pessoa for muito... Primeiro, tu fez parte da trilha. Tu não fez toda a trilha. Eu já fiz a trilha em 2007. Sem guia. Já fiz a trilha em 2007 sem guia. Não tive o menor problema. Que guia o quê, rapaz? Não dá pra ser mais. Vem na organização precipitada. Cara, é um campo aberto. Não é uma área de floresta que você vai se perder. É área de campos gerais. Não é a jungle que você tá... Foi pra todos, né? Tem gente que não tem capacidade. Fabi quer virar guia, gente. É por isso. Fabi vai morar aqui no Vale do Capão, vai se oferecer como guia. Tchau, gente. Se inscreve no canal. Não se esqueça, curta, compartilhe. E não precisa de guia!